Foi confirmada a data de... Qual o nome do filme? Ih, rapaz. Homem-Aranha no Aranha-Verso 2. Vai ser lançado, até pegar a colinha aqui, ó. Dia 7 de outubro de 2022. Ele foi adiado um pouquinho. Um pouquinho. Mas está confirmado. Porém, todavia, entretanto, a discussão, Marina, é que Phil Lord e Chris Miller, que são os responsáveis por esse filme, eles estavam respondendo perguntas e aí perguntaram para eles se qual a possibilidade, né, de aparecer o Tobey Maguire, o Andrew Garfield e o Tom Holland, que são os três Homem-Aranhas live actions, no caso aparecer em animação e voz, no próximo filme, aliás, no filme anterior. E aí, Marinda, eles falaram o quê? Não, que loucura, que coisa absurda. Eles falaram, meu caro Jurandir, que eles pensaram sim nessa questão, mas que eles foram impossibilitados porque estas pessoas, esses atores, estavam presos por contrato com a Sony. E que a Sony respondeu, e eu abro aqui as aspas, que era muito cedo ainda para esse Aranha-Verso acontecer. Porém, Jurandir, agora já não é mais cedo. Não é mais cedo? E o Homem-Aranha no Aranha-Verso anterior ganhou o Oscar, né? Tem respaldo. É uma galera que antes... Você tem que ter em mente que antes era uma galera que estava com um projeto de filme novo. E agora é uma galera que está com um projeto de filme que fez sucesso. Então eles têm, como o Jurandir comentou, muito respaldo para fazer isso acontecer. Não é exatamente, né, Juras, um filme que precise de mais, como é que a gente diz? Personagens, porque tem muitos personagens. Agora, tu vai olhar, tem muito. Agora tu vai olhar pra minha cara e tu não vai imaginar a piada de um Homem-Aranha estilozinho emo, mas com a franjinha andando em animação, cantando. Oh, ei, eu preciso dessa piada na minha mesa, segunda-feira. Eu quero essa piada na minha mesa. Eu acho que com certeza vai ter, porque é uma forma de você homenagear todos esses Homem-Aranhas, né? Homens-Aranhas. Não consegue, né? É uma forma de você homenagear esses três intérpretes, né? O Tobey Maguire, que foi meio que o que começou tudo isso, né? Muito do cinema de super-heróis se deve à trilogia do Homem-Aranha, dirigida pelo Sam Raimi, protagonizada pelo Tobey Maguire. Principalmente Homem-Aranha 2, que é um espetáculo, assim, um dos grandes filmes de super-herói de todos os tempos. E aí depois teve uma revitalização, né? Teve o Homem-Aranha do Andrew Garfield, que tem algumas críticas e tudo mais. Eu gosto bastante do Homem-Aranha em si. Não gosto tanto do Peter Parker, mas gosto muito do Homem-Aranha dele. E tem o da nova geração, né? Que é o Tom Holland, né? Que é mais jovem. Isso. Já tá bem incluso no universo cinematográfico da Marvel ali. Mas a forma de tentar colocar os três ali... Imagina só, Miles Morales e Spider-Gwen. E aí eles têm a fenda temporal... E chega lá na Nova York do Tobey Maguire. Depois Andrew Garfield. E depois Tom Holland. Pode até ser que apareça outras coisas além do próprio universo do Homem-Aranha, né? Possibilidades são muitas. Cara, as possibilidades, exato, são muitas opções. E eu acho que, como tu comentou no começo, Juras, é uma homenagem. O filme fez muito sucesso porque você tinha o amigo, né? O amigo da vizinhança de formas diferentes, em momentos de vida diferentes. E, cara, tu imagina a sala de cinema quando aparecesse, por exemplo, o Tobey Maguire em animação, né? Ele em animação. Cara, ia ser a loucura do mundo todinha. Sabe, ia ser muito massa. Eu acho que se eles obviamente chamarem os atores pra fazer algum motion, né, motion capture pra trazer ele, a semelhança boa mesmo, né, e eles interagindo com o Miles, ensinando ao Miles coisas de cada universo diferente, ou da experiência que cada um já teve como Homem-Aranha. Ia ser muito legal. E agora a barreira que existia, pelo menos a barreira que eles alegaram existir, né? Era muito cedo. Não, não é mais tão cedo. E fez sucesso, e etc, etc. Então, agora, qual é a desculpa? Só sou outra. Não, assim, eu acho que o projeto do Aranha-Verso é muito ambicioso. Foi um acerto muito grande. Inclusive, tá disponível lá na HBO Go pra você assistir. É um filme espetacular. Um dos melhores filmes de super-heróis de todos os tempos.
Mas o meu sonho mesmo era ver esse Aranhaverso live action. Pra ver realmente Tobey Maguire, Andrew Garfield, Tom Holland e o novo intérprete do Miles Morales. Aliás, o primeiro intérprete do Miles Morales live action, né? Que a gente ainda não foi definido. Mas existe um projeto em que querem colocar o Miles Morales em live action nos cinemas, né? Então, pode ser que abra as portas, né? Juras? Agora, a gente conversando aqui sobre... Imagina se um dos Aranhaversos que eles foram... Vamos supor, vai. O Tom Holland, a gente sabe que já é um universo da Marvel que existe, tá tudo bem estruturado e tudo mais. Imagina que a gente não tivesse um filme inteiro live action, por exemplo, o Homem-Aranha no Aranhaverso 2, mas que em um dos Aranhaversos fosse o universo cinematográfico da Marvel... Eles entrando no Tom Holland, na escola do Tom Holland. Imagina! Ia ser muito legal. Seria uma legal. Mistura meio Space Jam, assim, de mistura animação com live action. Tem que ter um cuidado muito grande pra não ficar na galhofa, né, assim, de ficar estranho. É, claro. Mas eu acho que combinaria, porque isso é uma coisa que o Aranhaverso, esse universo do Aranhaverso, ele combina totalmente com essa pegada de ir pra universos realmente diferentes. E pode ser que tenha existido o universo Tobey Maguire live action, ao mesmo tempo que existe o universo Tobey Maguire, o universo Miles Morales animação, né? Então, dá pra fazer um casamento dos dois ali, né? As possibilidades, não sei, foi algo que surgiu aqui na minha cabeça e eu ia adorar muito isso, até porque a gente sabe que, de repente, um filme inteiro live action é outra pegada, né? Eles já fizeram uma animação, eles já estão com tudo mais ou menos organizado, então pra fazer um filme live action desse porte, eu acho que ia dar um pouquinho mais de trabalho. Então você inserir ali apenas uma cena, talvez fosse uma opção pra agradar os fãs, né? Fazer uma surpresa, uma homenagem a esse personagem e não ser uma coisa que sai assim tanto ali da caixinha, por exemplo. Eu acho que é uma ideia. Vamos ver, né? Vamos ver o que é que eles vão preparar pra gente. O fato é que já temos a data. Vamos esperar por mais novidades, quando sair trailer e tudo. Vai demorar um pouquinho ainda, porque só em 2022 que o filme estreia, mas... Cara, se tiver alguma coisa desses três, Tobey Maguire, Andrew Garfield e Tom Holland dentro do Aranhaverso, vai ser espetacular. Vai ser espetacular. E eu não espero menos, porque Aranhaverso 1, ele é uma obra de arte. Então, a gente tá com a barra lá em cima. Eles subiram a barra muito alto e vamos aguardar. Coloque aí nos comentários o que é que você acha de Homem-Aranha no Aranhaverso, o que é que você espera do Aranhaverso 2. Possibilidade de aparecer o trio de Homem-Aranhas live actions, pode até não ser live action, mas versões em desenho, em animação deles. Deixa aí nos comentários. Não se esquece de se inscrever e clicar no sininho para ser notificado a cada vídeo novo. E se gostou desse vídeo, joga o like! Joga o like! E a gente se encontra na próxima. Tchau!